Perdiu! Condale Gonçal! Gonçal! Tim Haru! Ati, peri! Como entrou aqui? Temos que ir. Conversamos quando for seguro. Venha. Vamos até o rio. Estaremos seguros lá. Você está com os Ronins chapéus de palha? Estava. Cortei laços com eles quando começaram a ficar sem comida. Lorde Shimura foi capturado. Suas espadas seriam úteis para resgatá-lo. Procura trabalho? Eu não, mas outros chapéus de palha sim. Parece que caçaram mongóis na província de Tsutsu, perto da costa próxima dos campos de Kishi. Por aqui. Procuramos pelo meu irmão, um ferreiro chamado Taka. Não conheço ele, mas vários prisioneiros passam por aqui. Você disse que levaram os escravos. Para onde? Eles falaram da Baía de Azamo. E havia um ferreiro no último grupo. Um jovem com barba. De Yarikawa, talvez. É bom estar certo. Espero que ache seu ferreiro. O Taka está vivo na Baía de Azamo. Tem muros em volta da cidade. Invadir sem planejar trará ainda mais risco a ele. Conheço alguém que pode nos ajudar a entrar. Ache ele. Depois que salvarmos o Taka, salvaremos o meu tio. Jin. O Taka pode fazer qualquer ferramenta quando estiver solto. Mas depois disso, vamos sair da ilha. Você viu o que os mongóis fizeram aqui. O Lorde Shimura não vai impedi-los. Fiquem. Lutem pelo nosso lar. Lá. É onde eu e o Taka estivermos. Meu amigo é da província de Azamo.
na fronteira com Tsutsu. Nos vemos lá. Sei que não foi fácil violar o seu código. Fiz o que devia. Obrigada. Lorde Shimura. Merece algo melhor que isso. Convença seu povo a parar de resistir. E você sai livre. Que perda de tempo. E mate. Você acha que perdeu tudo. Mas seu sobrinho ainda está vivo. Sim. Meus homens controlam as estradas. Construíram campos de guerra perto de suas cidades. Eles veem Dudu. E vão achá-lo. Lord Sakai lutará até seu último suspiro. Assim como eu. Você o ama. Assim como ama seu povo. Você é um pai para eles. Vai abandonar seus filhos? Não farei deles seus escravos. Mm-hmm.